não, mas tipo assim... Aí, né, pô, mas passou, era criança, entendeu? Aí, pum. Aí eu tô vendo, né, mano, a Renata roncando pra cá e pro DJ, pro David. Renata roncando. Eu falei, qual foi da professora roncando pro meu soldado? Falei, mano, o menor não vai fazer o dever, não. Ela, eu tô falando contigo. Me deu um fora geral. Aí, né, eu já segurei a blusa e eu falei, qual foi da Renata, maninha? Eu sou o representante da sala. Tu era mesmo? Hã? Não porque eles votaram em mim, né? Por força bruta. Você sabe que isso aí se chama ditadura. Eu era o mais broncudinho, né? Brigava, defendia a minha turma. O que isso? Geral me respeita aqui, Renata me desrespeitando. Triste pra mãe.